deixa entregar aqui a chave, junto com os prefeitos, os vereadores aqui, o secretário. Pega aí, Zecão. Zecão segura, filho, Zecão. Tá seguro. Vamos até a porta. O apoio que o senhor tem dispensado à cidade de Jussara, isso aí a gente só tem que te agradecer. Muito obrigado. O senhor pode ter certeza que essa máquina ela veio em boa hora. Porque Jussara é muito grande e não é fácil atender todos. Porque o período que a gente tem para arrumar as estradas é apenas a época que chove. A prova a gente usa na época que não chove. E nós estamos aí, agora dá para nós fazermos 4 frentes de trabalho. Eu tenho certeza que todos serão beneficiados, todos nós beneficiados. Obrigada, senador, mais uma vez, e eu conto sempre o seu apoio. E estamos aí. Valeu, gente, um abraço.